noite para você, 19 horas em ponto, sexta-feira, dia 24 de abril do ano de 2015. Eu sou Elvis Passos, é um prazer estar em sua companhia. A partir de agora, a edição especial do programa De Olho na Cidade, apenas começando. Agradecer a você que está aí nos quatro cantos da nossa cidade por acompanhar o nosso telejornal, tá bom? Aproveitando para desejar uma noite abençoada a todos vocês, um final de semana também abençoado. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Estamos no oferecimento da Chavecar Chave na Hora, lá no bairro Bela Vista, e também da padaria Delícias de Pão, em frente ao Bar do Lu. Olha, hoje o programa é recheado com muitas informações. Vamos falar a respeito de um menor que é suspeito de ter cometido um assalto na noite de ontem, movimentação policial ali nas proximidades da Unipac. E quando esse menor foi ser abordado pelos policiais militares, ele sacou uma arma e apontou em direção aos PMs, que obviamente revidaram. O menor foi atingido com um disparo de arma de fogo, ele foi socorrido por uma equipe do SAMU e não corre risco de morte. Daqui a pouco tem detalhes a respeito desta ocorrência aqui no programa De Olho na Cidade. Vamos falar também de um colecionador de máquinas fotográficas antigas aqui em Xoflotone. Vocês vão ver que bacana. Vamos falar do Grupo Hidroidade aqui em Xoflotone, as ocorrências registradas nas últimas 24 horas. Vamos mostrar o trabalho da ecoterapia realizado lá no internato rural. Vamos falar de muitas informações. Tem o Fala Comunidade, tem as ocorrências, como eu já disse, tem as matérias referentes à saúde, as dicas de saúde aqui do nosso departamento de jornalismo e muitas outras informações nesta noite de sexta-feira que está apenas começando. Desejando coisas boas para você, curta, aproveite o final de semana, mas com muita moderação, com muito respeito ao próximo. Agora, sem mais delongas, vamos a um breve apoio cultural. Daqui a pouco eu volto em definitivo para você. Uma excelente noite a todos.